Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Meus lindos, olha só, essa casa foi gravada no dia 12 de dezembro de 2020. Ela foi gravada com meu celular Galaxy Note 20. Essa é uma das mais lindas casas do condomínio Sense, né, com uma tecnologia e automação riquíssimas em detalhes da fachada em pinturas automotiva, espaço para você colocar um carro dentro da sala como decoração, uma das mais belas suítes que eu já entrei, a vista é cinematográfica para o lago, a casa é toda clean, um branco rico em detalhes dourado, juntamente com a decoração de peças exclusivas com vasos muranos. Essa bela mansão se destaca por ter atingido 260 mil views aqui no canal. Atualmente ela está à venda ainda, você acredita? E o valor dela atualizado é 8 milhões e 300 mil reais. Bora ver essa linda mansão. Continua à venda, pode ser a sua mais nova residência aqui na praia de Shangri-La. Vem comigo, vamos lá!